Nas alegrias, agradeçam a Deus por todas as conquistas, por todas as realizações, por todo o sucesso. Nas dificuldades, nos desafios da vida, que vocês possam recorrer igualmente a Deus, pedindo que o Senhor os proteja, que o Senhor os fortaleça, de modo que tempestade nenhuma da vida possa abalar vocês dois, que vocês possam se permanecer juntos na fé e no amor em todas as circunstâncias da sua vida. The sparrows tend to fall asleep, the wind doesn't speak to me, no. Becomes the sea, it holds me until I can't breathe at all. I dream of things I've never seen. The sunlight doesn't wait for me now. My demons, they walk with me, they tell me that I let you die. You're just a heartbeat, yet to come alive. Just 2 feet, yet to stand upright. Was just 3 times we cried that night, 'cause it was 4 months until you arrived. And though I'll never be able to describe how you were born with your mother's eyes, and how your hands fell when they met mine, and how we look things we look alike. I keep you safe inside your bones. I try to say goodbye, but it's my heart that stopped that night. I'm so sorry. Você não pode tirar, tá? Não. Não. Nem pra tomar banho? Nem pra malhar? Nem pra malhar. Eu tenho um microfone aqui, ó. Fala aqui, amor. Manda um beijo pra galera. Você achou que não ia ser assim? Eu tremo, cara. Eu sumo, tô nervoso. Olha aqui, cara. Eu sei. Te amo. Eu te amo, amor. Você sabe tudo que eu... Tudo que eu sinto. Tudo que eu passo. Eu te amo. Muito.
Vamos ser muito felizes. Muito. Muito. You said keep our business on the low low. I'm just trying to get you out the friend zone. Cause you look even better than the photos. I can't find your house, send me the info. Divirta-se. Bêbado sem limite. Beba, bebe, bebe, bebe muito. E vamos se divertir. Valeu! We are